Choro número 1 para saxofone e acordeon. Antes de mais nada, o Renato José Costa, nosso percussionista, é professor da Escola de Música de Roraima e Mur e acadêmico do curso de Artes Visuais. Ele sempre está fazendo essa parceria conosco. E filho de peixe, peixinho é meu menino, né? O saxofone. Né? Thank you.
saudoso Luiz Gonzaga, que abarca e pode interpretar todos os estilos musicais. Então, alguns têm a concepção que toca-se o forró, podemos tocar o choro, música erudita. E eu agradeço a todos, espero que tenham apreciado, em nome da reitora Rosa, que nos convidou para estar aqui somando e fazendo essa apresentação. Obrigado e um ótimo dia a todos.